família, tudo bom? Tá tudo bom. Uma boa notícia: Picolé de Chuchu lançou a Crosser com freio traseiro a disco. E com ABS. É isso aí, pessoal. Tio Chico falou e aconteceu. Recebi várias notícias. Na realidade, eu recebi essa notícia por meus inscritos, que me mandaram WhatsApp, alguns mandaram um direct lá no Instagram. Quem quiser me segue lá no Instagram, arroba tio Chico, brincadeira, arroba Chico Sepúlveda. E lá no meu Instagram vocês vão acompanhar o meu dia a dia. Eu posto muito mais coisa, tá? Então é bem, bem interessante pra quem quer saber meu dia a dia, como é que eu vou comprar pão. Então, me segue lá no Instagram, é bem legal. Eu posto muito mais coisa do que no YouTube. YouTube eu posto diariamente, né? Mas no Instagram eu posto toda hora. E meus inscritos queridos, um beijo pra vocês, adoro vocês, sempre me mantendo informado. E eu recebi a informação através deles que o Picolé de Chuchu lançou a versão, finalmente, né? Picolé de Chuchu demora, por isso que é um Picolé de Chuchu, demora pra anunciar, fica querendo engabelar a galera, pra galera comprar suas motos velhas, estoque, ao invés de chegar da real, olha, a gente vai vender mais barato, você compra se você quiser, ou então você vai pagar mais caro, mas não. Fica demorando, acha que o consumidor é otário. E é isso aí, o papo é esse, o papo reto é essa. É esse. A Yamaha, que é um picolé de chuchu, e é um picolé de chuchu mesmo, quer fazer a gente de otário. Então fica botando lá, vai lá no site agora, hoje. Hoje. É, deixa eu ver aqui que data é hoje. Brincadeira, hoje é 8 de fevereiro. Vai lá no site 8 de fevereiro, tá? Porque essa moto, ela tá. A nova Cross, acho que vai sair dia 15 de fevereiro. Mas agora, dia 8 de fevereiro, vai lá no site, dá uma olhadinha. E você vai ver que a moto, eles estão dando entrada zero. Então você dá zero de entrada e pega a moto sem freio CBS. CBS não, sem freio ABS. Que essa é a grande novidade. A Crosser nova agora tem freio ABS na roda dianteira, assim como a Landeré. E isso foi um grande salto. Isso é de série, tá, pessoal? De série. Todas as versões da Crosser, as duas versões, virão com freio ABS na roda dianteira. E na roda traseira já sai o freio a tambor e vai entrar freio a disco. Ou seja, se a moto já era muito boa, ficou maravilhosa. Se eu já amava a Crosser, agora eu tô. Um amante eterno dessa moto. Eu posso tacar o pau no Picolé de Chuchu, falo mesmo. Picolé de Chuchu acha que a gente é otário, mas as motos do Picolé de Chuchu são incríveis. E uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, tá? E pros chuchuzeiros aí, os chuchu lovers, e aí, meus inscritos, pode colocar aí, quando alguém ficar reclamando, me xingando: ah, porque você é... você é fanboy da Honda. Aí você coloca assim, embaixo do comentário desse fanboy da Yamaha, você coloca assim: hashtag chuchulover. Pode colocar, eu vou fazer isso também. Então toda vez que houver um chuchulover detected, a gente vai colocar embaixo, no comentário dele, hashtag chuchulover. Porque ele é um amante do picolé de chuchu, tá? Eu não vou na onda de nenhuma delas. Eu vou pela moto. Se a moto é boa, nós vai. Então, pra quem não sabe, esta linda scooter é uma Dafra City com 300i. Tô apaixonado. Meu Deus. Alá seja louvado. Eu não posso ficar com uma moto assim. Vocês, concessionários, vocês não podem fazer isso comigo. Mega Motos Bahia, você não pode fazer isso comigo. Você vai me deixar um tempão com essa moto. Eles nem disseram assim: pode ficar com a moto, fica aí. Eles nem disseram assim: vai ficar uma semana, dois dias. Não, fica aí, fica com a moto, vai. Fica. E o problema é o seguinte: eu tenho uma relação de paixão. E eu gosto de motos. Eu gosto de ter muitas motos. E aí é o problema.
Minha mulher já me ameaçou. Ela disse que eu vou dormir fora de casa, junto com as minhas motos. Eu disse, ah, não tem problema, tio Chico montou a barraca lá fora e tá de boa. Então a Mega Motos me deixou com essa moto aqui, eu já tô querendo comprar essa moto. Mas vamos deixar pra frente que depois eu converso com vocês. A gente faz o review, mas pelo que eu posso dizer, eu tô apaixonado por scooter e por essa motinha. Mas vamos lá, claro que ela tem ponto negativo, tá pessoal? Mas vamos nessa. Então, toda vez que tiver um... alguém reclamando, dizendo que eu sou... e me xingando, dizendo que eu sou fanboy da Honda, aí você coloca assim, vocês, nós todos, vamos colocar embaixo do comentário desse rapaz ou rapariga, chuchu, hashtag chuchu lover, beleza? Tá cheio de chuchu lover aqui no canal. Quem é chuchu lover aí, levanta a mão. Então é o seguinte, tô feliz, gostei, picolé de chuchu mandou bem, mas pra tudo, né, tem um porém, né? Pra tudo tem um porém, nada de graça, não existe almoço grátis, mas não existe mesmo. Então pra ter uma moto maravilhosa que é a Crosser, tem um preço, né? E aí o que que acontece? O picolé de chuchu fez essa mudança linda, maravilhosa, só que aí aumentou em R$1.000 a motocicleta, tá? Na versão normal S, eu não sei se é S ou Z, sei lá, a versão normal da Crosser ficou por 12.390, tá? A versão normal. E a versão, aquela versão que tem um bico em cima e o paralama embaixo, que eu não sei se é a S, a Z, sei lá que zorra é, ficou R$1.590, tá? R$1.000 a mais do que a versão sem nada. Freio para trás e freio a disco na roda dianteira, tá? R$1.000 a mais, é muita grana, galera. É muito pesado. Diferença muito grande para você colocar um ABS. Salgou bastante, tá? Colocar um ABS, um freio a disco na roda traseira, deixou a moto muito mais cara, R$1.000 mais cara. A versão normal, né, sem ser aquela que eu falei, com o paralama e o bico na frente, em cima, ficou um pouco menos de R$1.000, tá? R$800 de diferença da versão pelada, essa versão que você encontra ainda no site, que eles agora querem empurrar. Já há algum tempo, alguns meses, eles estão tentando empurrar esse estoque velho, dando entrada zero. Não caia nessa, tá? Você que comprou é porque você é ansioso. Porque eu avisei lá atrás. Eu avisei lá de trás, não compra, espera, não compra, espera. Então muita gente veio me agradecer, me mandou mensagem. Muita gente mesmo, galera, não é brincadeira não. Não tô contando vantagem não, e eu não preciso ficar mostrando aqui pra ninguém não. Mas recebi muita mensagem de WhatsApp, de gente me agradecendo. Recebi mensagem de e-mail, de gente me agradecendo por não ter comprado a Crosser antiga. E vendo que a Yamaha lançou essa Crosser nova, magnífica, magnífica, galera. Picolé de chuchu tá de parabéns. Agora eu achei que vocês poderiam ter lançado aí essa moto um valor inferior aí a R$1.000. Ficou caro, tá? Mas tudo bem, a moto é maravilhosa. Galera, você pensar que você tá com uma moto de 150 cilindradas, com um painel completo, com eco, marcador de economia de combustível, marcador de marcha, RPM, eu acho que ele não tem consumo, tá? Não tem. Mas ele tem o Trip 1, Trip 2. É uma moto excelente. Eu prefiro, já deixei claro, se antes, mesmo com a moto com freio a tambor, eu já preferia do que a Bros, agora eu não indico mais Bros, nem a pau. Quem me falar, ah, e aí Bros? Não, cai fora, cara. Vai de Crosser, não tem nem conversa. A Bros já foi pro saco. Esquece. Se você tá pensando em pegar uma Bros, esquece, cara. Esquece essa moto, vai de Crosser, tá? Agora, infelizmente, ela ficou R$1.000 mais cara, tá? Mesmo assim, ela continua mais barata do que uma Bros, tá? Ah, mas a Bros 160 e a Crosser 150. Há uma diferença? Ah, realmente tem uma diferença, tá?
principalmente motos de baixa cilindrada, quando você tem um pouquinho de cavalaria faz diferença. Mas mesmo assim, eu prefiro ter uma moto mais econômica com os componentes que tem a Crosser do que uma Bros, tá? Eu prefiro. A Bros tem mais final, a Bros tem mais torque. Mesmo assim, eu vou de Crosser, tá? O conjunto da Crosser é superior. Então fiquei muito feliz, Picolé Chuchu mandou bem. Poderia ter não aumentado tanto assim, R$1.000 é muito caro. Faz uma diferença no bolso do peão, tá? O peão não tá ganhando dinheiro não, tá? E pros ofendidos, por favor, não tô falando peão o pobre não. Tô falando peão é nós que bate ponto. Eu bato ponto aqui, eu tô correndo contra o tempo. Eu tô indo buscar o documento dessa moto aqui, lá na Mega Motos. Tô correndo contra o tempo aqui pra não perder a hora do almoço. Eu bato ponto, galera, sou peão. Mas um dia, de me libertar disso. Não quero, tô batalhando, tô trabalhando feito cachorro pra parar de bater ponto. Não quero mais saber disso na minha vida no futuro. Tá louco. Então, isso aí já bate forte no meu coração. Essa mudança da Crosser novamente faz meu coração acender de novo. E aí? E aí, Motoca 071? Andrezinho do meu coração, e aí? Parou. Deixa eu te perguntar uma coisa, você tá afim de ganhar uma CB400? No canal do Chico Sepúlveda tá rolando uma rifa de uma CB400. Lá você pode comprar as cotas e concorrer a essa moto. Você vai estar ajudando eu e o Chico a fazer um documentário sobre a Patagônia. Então todas as pessoas que comprarem uma cota ou mais da CB400, além de concorrer a essa bela máquina, vai participar do grupo fechado do Telegram. Faça parte dessa aventura, venha na garupa com a gente. Conto com a ajuda de vocês, hein? Vamos pro vídeo então, meu filho. Crosser 150 com freio ABS na roda dianteira, tá? Essa observação acho que eu não falei ainda. Freio ABS somente na roda dianteira, acho que eu falei sim. Mas freio a disco na roda traseira. 12.590. Aí você vai aí menos de R$5.000. Menos de R$5.000 de uma Lander, né? Tá páreo a páreo. Por isso que eu tô achando que o Picolé Chuchu deveria ter mantido aí o preço. Eu sei que fica complicado, mas poxa, botava 12 mil, cara. Não precisava botar 390 ou 590, lançava por 12. Porque aí você ficaria aí da diferença pra uma Lander de R$4.000. Na realidade, de R$5.000, né? E R$5.000 é muita grana. Mas só que a diferença ficou menos de R$4.000. E aí complica, né? Aí o cabra pode chegar, não, vou esperar um pouco mais e vou pegar uma Lander. E aí pode rolar uma canibalização. Eu sei que pra quem tem pouca grana, R$4.000 é muito dinheiro, 3 mil e pouco é muita grana, eu sei disso. Mas pra quem é racional, com certeza vai esperar um pouco mais, vai juntar um pouco mais e pega uma Lander. É mais vantajoso. Bom, de qualquer forma, tô muito feliz, gostei, achei massa. Eu sou um fã da Crosser. Picolé Chuchu tá de parabéns. Tem no seu menu aí de motos. Tem boas motos, tá? A Lander é, eu gosto, tá legal. A moto xoxa, mas tá valendo. É aquela moto devagar e sempre, numa viagem. No meio urbano é ótima, econômica. Aí eu tô falando da Lander, tá? Mas numa viagem é devagar e sempre. Porque a moto é xoxinha, né? 21 cavalos. Isso no álcool, tá? Porque na gasolina é 20 alguma coisa. E a Crosser mandando bem com esse motor 150, que é um motor que você pode jogar na ribanceira, tacar fogo. Pega lá
pedaço de pau, dá umas pauladas pra ver se ele ainda tá vivo. Bota ele de novo na moto e liga. Ele liga. E vai embora. Eu mesmo fiz uma... Eu peguei um mototáxi aqui em Lauro de Freitas, né? No dia que eu peguei essa moto. Eu fui deixar a bandidinha lá na Duas Rodas, pra eles trocarem umas peças. Duas Rodas Prime. E aí peguei um mototáxi. De lá da Duas Rodas Prime até a Mega Motos, que é perto, relativamente perto. E aí, galera, tentei, apertei aqui o botão pra ligar a câmera. Fiz uma entrevista com o Galego, que é o mototaxista que me levou. Pô, foi massa, porque ele tem uma... Ele trabalha com uma Factor 150. Vou tentar relatar aqui pra vocês rapidamente. Fiquei muito chateado, porque eu tava crente que tava gravando tudo, né? Eu tava fazendo entrevista com ele, eu na garupa mesmo, né? Ele trabalhando e eu na garupa, né? Sendo transportado por ele. E eu fazendo entrevista e tal, a gente batendo papo, eu perguntando da moto. Ele disse que a moto já estava com 120 mil quilômetros rodados, 3 anos na mão dele. Ele tirou zero, uma Factor 150, há 3 anos na mão dele, tirou zero. Ele tinha um custo de, a cada 3 ou 4 meses, ele gastava R$69 de kit relação. Que ele pegava um kit relação paralelo, não era da Yamaha original. Mas ele gastava, olha só, ele é profissional, tá? De motofrete, mototaxista, aqui em Lauro de Freitas. Então, ele gastava R$69 a cada 4 meses. Ele estava fazendo 32 km por litro, transportando pessoas. Não é só ele não, tá? Ele transportando as pessoas. 32 km por litro na moto, na Factor, gastando R$69 a cada 4 meses de kit relação. Pneu, ele gastava, o par de pneu ele gastava por ano, um jogo de pneu por ano. E ele disse que a moto não dá dor de cabeça pra ele, não dá trabalho, não dá nada, zero, manutenção zero, corretiva, só preventiva. Trocar o óleo, ele troca o óleo a cada 1000 km. É óleo, filtro, a cada 1000 km. Porque como ele usa de forma severa, né? Com peso, usando toda hora, então realmente tem que trocar a cada 1000, no caso dele, para manter um motor sempre bem conservado. E um cara bem esclarecido, o Galego. Eu fiquei muito chateado, porque depois eu vi, não gravou nada. E foi massa, e ele só levantando a bola da Factor e falando que... Aí eu perguntei, né, fui provocá-lo, falando da Honda, né, da Titan 150. Aí ele falou, a Titan 2000, ele teve uma Titan 2008, carburada. Ele falou que foi uma das melhores motos que ele já teve. Moto robusta mesmo. Mas ele falou que essa 160 de hoje não aguenta. Não chega a 100 mil e tem que abrir o motor. Ele falou que não presta. E aí provoquei mais, né? Fiquei lá perguntando um monte de coisa. E ele disse, cara, não presta. Essa 160 de hoje não presta. Foi o tempo da Honda que fabricava motor durável. E ele disse, moto essa pra trabalhar mesmo é Factor, né? E no caso dele, o seguro é barato. Eu não perguntei se ele tinha seguro. Mas com certeza o seguro é mais barato de uma Factor. E ele feliz da vida. Ele mostrou a moto super bem conservada, toda bonitinha. Ele tirou a carenagem de trás pra não quebrar, porque ele disse que quebra com a pessoa montando, desmontando, né? Então ele disse que quebra a carenagem atrás. Eu acho que ele também carrega algum tipo de baú nos finais de semana. Acho que ele trabalha também, ou à noite ele faz entrega. Então ele tirou a carenagem de trás pra não quebrar. Então super, super cuidadoso com a moto dele. Eu fiz esse mesmo trajeto aqui que eu tô fazendo aqui com vocês agora pra poder chegar na Mega Moto. Saí de lá de trás e fiz esse mesmo trajeto. Uma pena que eu não gravei, mas vou fazer isso um dia. Vou mostrar pra vocês como é que é ser transportado num mototáxi. Ainda mais um bicho desse tamanho como eu sou. Eu sou um urso. Eu ainda falei, posso montar? Ele pode, venha. Rapaz, eu ponguei na moto e ele segurou a moto com as pernas. E o rapaz, eu fiquei com medo que ele é magrinho. Pensei, cara, esse bicho não vai aguentar não. Vamos cair na moto. Que nada. Eu grandão desse jeito. Bom, estamos chegando. Vou finalizar aqui.
Vou pegar agora o documento dessa motinha aqui com o meu querido Pablo. Um beijo para Cláudio, para o Pablo da Mega Motos, que cederam esta bela Citycon 300 com 15 mil quilômetros rodados, cederam para o canal. Graças a esses dois maravilhosos amigos que eu tenho, que cederam a moto e nem me disseram quando é que eu devo devolver. Mas, se tudo der certo, acho que a gente nem vai devolver. Eu tô lascado. Xandão, presta atenção, Xandão da Harley Davidson. Você quer deixar uma Harley Davidson na minha mão? Presta atenção, Xandão. Eu não sei se eu quero. Imagina, cara. Todo mundo que deixa a moto na minha mão, eu pego, eu compro. Tô lascado, Xandão. Se você deixar a sua Fatboy na minha mão, eu vou comprar a sua Fatboy. Se você deixar a Fatboy 2019 na minha mão, eu tô lascado, eu vou ter que comprar essa zorra. Um beijo, pessoal da New Bahia HD. Beijo pra você, Xandão. Já já eu tô aí pra gente marcar esse 24 horas aí de Harley Davidson. Eu quero. E se eu gostar dessa zorra, eu vou comprar mesmo. Eu sou o homem mais rico do mundo, sabe por quê? Porque eu tenho saúde e trabalho. Um beijo, galera. Valeu! Adoro vocês. Tô feliz, hein? Beijo, tchau. Mega Motos aqui, ó.